correria, impessoalidade, perigo, pessoas sem tempo, poluição, ruas cheias, trânsito intenso. Essa é a realidade nas grandes capitais do nosso país. Há diversas filosofias que unem grupos com objetivos comuns. Em alguns pontos no centro da cidade, temos grupos ativistas manifestando sua indignação pelo sistema, hippies vendendo seus artesanatos, trabalhadores de um lado para o outro. Meu nome é José Ferreira, nascido e criado em Belo Horizonte, me identifico com a cultura hip-hop, grafite e afins. Quero difundir uma ideia sobre uma arte rebelde, uma arte que está fora dos meios convencionais. Ela não é sacra, muitas vezes não está em nenhuma galeria de arte, mas ela está viva e na rua. O primeiro objetivo do grafite não é promover a arte, é divulgar a ideia que está relacionada com a realidade vivenciada pelo artista. O que ele quer é se sentir parte da vida pública. Thank you.